Bun de bro. Bro, cum or? Bro. Vom fi capă guarda pe liga, bro. Nitu, bilis. Bun de nier, mon nitu. Bro, bă, să ne debuă, nu-mi fale nu combinar, mă auzi în desert. Ești, bă, pe filia de... Bun dia, Nyamanu Nani. Bun dia, Fatima. Bun dia, Yesini Silva. Yesini Aliaș. Si, n-am mai fi ceva micro. Nu pensa sonă să-i acus. Si sonă să-i boran sinal. Păi nu fi ceva micro. Ia. Bun de nemană Costa. Bo. Nu ți ai vindu ni de până cum se. El este unul să vă simtem mișo să le vedeți că dacă un om de sezon de gândire sen e ba Cipriano ba cu ele. Mai mă vezi nu fost surprins după un grup zicând că așa cum a. Poder tem să se a tot custul. E când cum falava cum a Vitor ne lesoi că se ne fica cum a o tene poder, algum vinte poți să percepi acela. Păbie, cum obiectivul mai oricum de negoci, înfrentă, ai gândit așa cum pe izi sel. Păbie, e un absurd, nu că pot dimite, faltă respectul. Nu fala, pati nu cum bănii în lafă, păbos. Ele sunt, ceva că te-a fătavă de vor rezultare, ele sunt. În cuantă bănii de cum? De mergem formă că tomă posi. Asta încât te tomă posi. Orică pot crie un grup, să gândi, ca așa cum pe izi de sel, te încrie milițe, să crie turcu, să vă faci chemiști. E peste resipirea și posi, asta altură. Ce că mi se fale mi se mostră acum. Ăsta a faltat de Cipriano cu Sisu Cover, cum că Cipriano n-a făcut. Și să sunt cu permisiun că se padrinul dal. De mod de conservator de ese volte, vec mai că cum se comprende un deputat din. Se mai că cum se comprende un deputat fala în moviment, pe mai aici tori mai fala cum mă iurești de jloc. Pe nu stă un país. Să nu mi se organiza un país pe noi tur, nu trebuie să se bire și pe lei. Si contra lei de país fala acum, apoi divulgăm rezultatul. A partir e că provizor nou. Após divulgação do resultado oficial, que está saindo o boletim oficial e tudo, não tem 30 dias para empossamento de novos deputados, o que significa como foi dia 15. Dia 15 de junho, e tem que ser empossamento de novos deputados. E por seguinte, é fazer eleição lá para a escola e nova mesa, de quem é presidente da Assembleia durante 4 anos. Agora, não me surpreendido por uma narrativa. De mentira, sem fundamento nenhum. Antes, mais para um fundamento, não falo com a administração pública está baseada no seu todo no princípio de legalidade. Quem tem dúvida pode pegar artigo 8 no Constituição da República e lê-la. E fala como todo ato administrativo tem que ter uma justificativa na lei. Quer dizer, como tudo decisão que é bem e tem que ter um fundamento, tem que ter uma lei que está permitida como essa sim tem que ser. Agora, não para pedir uma coisa. Pela primeira vez me fica surpreendido, pensando na folha de admissão de novo. Como um órgão colegial te despacha? Não está surpreendido um homem como a CNE despacha? CNE, Comissão Eleitoral de Eleição, é um órgão colegial, um órgão que está tomado. E que a pergunta decide? Guinta Sinda é reunir decisão que tomada que está transmitido.
Assim sendo, Sênia, para tu me falar só queria de espaço, sendo aquele espaço e cara de ilegalidade, não se apresenta uma ilegalidade bruta. Brutal. Assim sendo, ninguém é obrigado a cumprir uma decisão ilegal. Então, simplesmente, o que é que vem de Sênia? Ilegal, para Sênia que está a despachar nada, Sênia está a deliberar nada. Se ele está a deliberar, como é que ele faz um despacho? Que está a marcar ele impostamento para dia 27. E mais grave ainda na história, justificando o Ducumã, uma viagem de presidente de assembleia, não sei. Olha lá, que viagem de um dos políticos guineanos mais amontou na história. Mais amontou na história. Cipriano Gassama. Que isto é em cima de interesse de nação. Isto é em cima de empossamento. Não se anda a brincar com o povo ou não se anda a tratar de burro. Esse não se anda. Que é tudo coisa de Guiné, não está a achar com outra forma tão leviana. E chega, ora não bate a mão na mesa. Ou não se lei que pôr no país, ou cara que infarta a bianda e chega a tomar decisão que mexe. Mais grave ainda, ele gerou o pedido esse. Em caso de ausência do presidente da Assembleia, primeiro vice, por fácil. Em caso do primeiro vice que tem, segundo vice, por fácil. Se não, que deputado com mais beijo na Assembleia, por culpa, posição do presidente da Assembleia. De lá, e da convocar que quatro mais jovens para compor mesa, para trabalhar em cafazeiro. Então, se tem que saber resolver, e as para ver como, estava tudo previsto, ali que até nada inventa. O que é que eu nunca pude permitir? Invenções seguintes fora de leis. Eu creio que a lei da república tem que ser respeitada. De quem doer, lei tem que ser respeitada. Para ver, lei que é possível fazer flano A, nem flano B. Lei fazido para regular a conduta da sociedade. Para que a minha acha como a mesma tem que ser riba de Nani, e Nani acha como tem que ser riba de Rosemary. Então, esse que é o problema. Não tem que combater de uma forma, nem que ninguém pode ter. Nem que acaba de direito, nem que consegue direito de Nani. Nem que acaba de direito de Nani, consegue de Júnior. Assim por diante. Agora, não está a brincar com o povo, ou quem está tratando de burro, ou é acha como, não está a dizer tudo hora na bataquê, na bataquê a boca, para deixar ele fazer o que é mexer no país. Que é país de Celis ou país de não surdo? Que eles que votam só que dia 20, dia 4, eles só que vai votar. O povo guinense, no seu todo, é chamado para vai votar. Então, é decisão, é estudo e mais uma trapaça de Guindes. De modo que você busca para o PPS, tem sempre que deputados não se viram como é. É triste com o povo que está votando neles. E queres que está com isso a cabeça como deputado. Mas também não fala na pergunta, também deputado. Não, não quero deputar por nenhum. Vou desculpar a expressão. A boa deputada para ver como a boa, sempre representante de povo. Para ver, 12 milhões de habitantes de Guiné, nunca passei tudo no parlamento. É que, mano, aqui 12 milhões está falando como é. Não, com o Antônio, João, Mamadou, Barry, para ver representando no parlamento. Escolha de Mamadou, ou Barry, ou Antônio, ou Joaquim, ou Humberto, ou sei lá quem é. Isso significa como é o povo guineense que está lá. É que está naquele lugar. Que lugar que é de bom. Sim, mas você não cumpriu uma missão que o povo deu por 4 anos, que é deu ele. Então, a hora que você acha que uma vai negociar de noite, botar dinheiro para ir no bolso, botar que sentir na pele. E quem não quer contar brinca com terra. É brinca com terra. É falta de respeito de brinca com terra. Que põe artistas de lanta. É vai cantar para tomar para guindes que está sequestrado guindes, que está solto guindes, que está espanca guindes, que está salterado o dia 1, é bem massa que isso acaba, é bem a soma de guindes de Cuma. É bem a soma de guindes de Cuma para esse espetáculo. Mas não deixa de coisa de artista um bocadinho, não concentra em cima de guindes. Vai como guindes que está na brinca guindes. Que é inadmissível. A minha querida saber como coisa bem trapaça aí na coisa. A partir do momento que olha, que bajalor de Nelson, consegue falar como eleição ali, eleição de escolha de deputado, não sei nada, que deve ver como é ministro, não sei como é saber, nem mentira. Para ver como, o fato de como eleição não conta com o primeiro ministro de uma forma direta, se não está com o presidente da República, mas existe uma coisa que Nelson tem que saber como é que é tudo que burro na Guiné-Bissau. Ora que o Supremo Tribunal vai depois da candidatura ao Supremo Tribunal, além de lista, bota a falar de como fulano que não vai ser, não vai ser de lista. O que quer dizer como de uma forma ou outra, vou ter um primeiro-ministro, vou contar para o Supremo Tribunal como é que não vai ser um primeiro-ministro em caso de eleição. Simplesmente, vou ter que confirmar depois uma vitória. Então, não para lepse em outro naquele país. Não para tratar outro como todo mundo e farinha mesmo saco. É para fazer licenciatura, levar no curso como vou formar direito, me se engana guinte. E chegar no curso para ir ter guinte, estudar direito, o que significa como a boa senhora de direito. Não. Estudar direito significa como vou aprender uma coisa que eu puser para o guinte na prática. Mas uma coisa, conhecimento na cabeça de pecador mal intencionado,
na cabeça para criar uma intenção e perigo para a sociedade. Ele que tenta que grupos benéficos e companhias limitadas. E um guinte que simplesmente aproveita o conhecimento e guinte que exata, guinte cantimão e guinte mal intencionado, guinte egoísta da pessoa na sua cabeça. E um guinte que se interessa, se em cima qualquer seja povo guineense. Se é que se interessa, isso é o seu direito de vida. Tem 60 empregos, uma Nelson, para ir lá estrear milhares a todo canto do mundo. Para ver homens guineenses, o seu todo, sem melhor riqueza e milhares. Então, razão pela qual nunca leva interesse para defender causa nacional, nunca leva interesse para defender povo e nunca leva interesse para defender leis de país. E sociedade está regulado. Para isso, regular uma sociedade que será que tem como seu direito. E que por acaso não está para o ser humano, a não tem o melhor coeficiente, não está constituir leis, não está aplicando, mas não acha como. A nossa não é mesmo que pega a sociedade de animais. O que tem nunca governado para guindes medíocre. Ser humano é o único que está conseguindo medíocre e por para governar acaba de pedir medíocre um resultado muito bom. E quem me diz que não tem que dar nada, porque isso é ilimitado. E tem que dar sempre um resultado medíocre. E foi exatamente o que não estou vendo no país. Também nunca pude demitir ninguém, seja quem for. Bom. E bom para que ficasse bem claro. Dia 8, após a divulgação do resultado eleitoral, gente que sai na rua, que povo que sai na rua, e tem uma mensagem clara. Lino, não gosta da brincadeira. O que é que de perra, se na perra, se aviso claro. Não me se mostra mais como obrigado para a postura que vou assumir perante a eleição. E assim eu tenho que ser para diante. O que é o único que apoia a polícia para que ninguém chegue a militar, para que ninguém chegue a centro de cidade, e rebentado, que chegue a centro de cidade. Mostrar como poder de nós, poder de nenhum aventureiro, poder de ninguém caixa de cuma, ele tem que levantar e farta bianda, e tem que pular. Não. Não tem que acabar para ele. Vamos entender uma coisa. A mim, Beto, se não qualquer um só não quiser, não tem problema estudar na universidade. Mas me falou uma coisa. Entra na quatro paredes, e que significa como é bom gênio? Estuda que manga guinte que medíocre. Estuda que manga guinte que bom por excelência. Estuda que manga guinte que nunca canas nem sequer mais, nunca era cabalheira acontecer medíocre. Mas sempre foi medíocre. Então, só que a verdade com esse título, de como ele é formado. E na cena praça vai estar contando as mentiras ele é formado. E foi isso que está acontecendo no país. E chega a hora, não para, não sei nem teoria de guinte que vai fazer interpretação de mentira. Como é que eu acho como um órgão deliberativo? Que se uma cena vai despachar um documento. Esse precisa, esse, só A, B de administração pública. O tapa pega que está despacho, rompe. O não se vira como, sabe outra liga, como uma vai despachar. Quem que dá o poder de despachar? Então não sabe brincar com o outro, é pouca vergonha, tem que ter limite. Então se não lembra como, não falar como, a administração pública está subornada a princípio de legalidade. Não é que estava a carecer um ato, que a boca tem a competência de livrar, é de despachar, o tapa vai despachar. Vou fazer um exercício. Acho que a pessoa forma de direito, minha irmã. Se a pessoa do Kuma, bom dia, minha irmã, saia com a fé. Se a pessoa do Kuma, se a admissão pública, pega artigo, qualquer pacote de submissão lei, e abre artigo 8º no Constituição da República. Bom, não olhar. Se todo ato de admissão tem que ser vinculado à lei, mas não lembra do Kuma, CNE e um órgão deliberativo, um órgão que ainda se entende e reúne, o que quer decidir lá, em termos coletivos, é que está publicado. Como acabou também presente de Denver com o despacho? E despacho em nome de quem? Quem que dá aqui competência de fazer um despacho? Na que é que Sênia que está fazendo o despacho? O que se viu, você não brinca com Guindy. Então, o presidente Sênia pega o despacho, a boca Cipriano com essa mão, vou pôr numa bolsa, vou viajar aquele. E não fala a voz, claro, a voz de deputado da nação. E te agora, vou sumir a responsabilidade. Guindy, que essa é brincadeira. Se não, a mica pega o violento, tudo quem que eu consigo. Mas se chega a hora de peça, vou merecer que tomar algumas tapas. Você brinca com o povo. Tudo descarta tem que ter limite. Tudo descarta tem que ter limite. Quer dizer, boa na farta bianca, lê falar com durante 30 dias, para publicar o resultado eleitoral, vou falar com uma, você dentro do bom prazo. Para lei de boas margem de 10 dias. Ah, quer dizer, lei só a hora que tem aqui no favor se boss, que tem que aplicado. Mulher no favor se boss, que está aplicado. Cá, para divulgar o resultado eleitoral, vou falar com uma, botando lei de boas de 5 dias até 10 dias. Mas lei fala, lei, como é que minha mulher fala com uma? Após de vos ajudar, afinal, o tenho 30 dias. Lei que fala aquilo? Lá boca por cumprir. Não ouvi que juristas de palácio, que juristas de meio tigela de palácio, que grupo foi para Vamaim, para Nelson Moreira. Eu não falei, tem 3 meses, governo por conta. 3 meses, vou fazer agora 3 meses, vou jogar. Se vou no conta. A voz que vou no chefe, vou fazer, vou levar sem ninguém, vou pensar que é bom estar aqui, que vou mexer no país, achando um país de boss. Pois que é de boss, não. O país é nosso tudo. O direito que eu vou ter no país,
Ele que não tem. O fato de você ocupar um lugar público, que você não tem direito mais que ninguém. Simplesmente, você está lá, você está dando, você tem uma responsabilidade pública, você está pagando bom dinheiro para aquilo. E que significa que você tem caixa, você tem massa leis de país, mas não é que você entende. Não, aquilo que é por justi. Nenhuma justificativa que falar de Kuma, a boa você tem que sair de Kuma, você não pode ir dia 27, para ver Cipriano na viagem. Interesse de Cipriano tem que ser em cima de interesse de nação. E a boa presidente de Sénia, quem deu competência de urbação de despacho? Sabe um órgão deliberativo. Não é que você tem direito nele. Cabe o professor de direito que falou do Kuma, num órgão colegial, num órgão que tem a decisão deliberativa, ou por despachar. O que conta aqui, não é que a faculdade, que você tem direito nele. É uma postura para ter mangas de alunos bons, que se formaram no direito, que tem bom pensamento, para perder o tipo de comportamento. Que tem partido de bons para tudo, julgando todo mundo como se fosse igual. Que você não brinca com o que é? Mais grave, mais ainda, não fala bom. Cipriano Kassama, se vira como é, e acaba sendo conselheiro lei de país. Se você está, Santo Camargo está. Se Santo Camargo está, acabou-se. Desde já não tem o primeiro vice. Acabou-se. E tem assim que deputado mais velho da Assembleia. Mas não pensa que o conselho vai avançar com esse nome. Bom, tem que tentar saber quem é o deputado mais velho da Assembleia. Bom, conta aquilo como é, e tem responsável para dia 15. Dia 15 de julho, bem possa novo deputado da Assembleia. Por conseguinte, vai chamar 4 deputados mais novos para formar mesa da Assembleia para acabar de fazer eleição. Para cuir novos mesas da Assembleia. Não gosta de brincadeira. O país tem que ir na base de leis. Ninguém, seja quem for, capura a como ele tem que ser em cima de lei. O país tem leis e leis tem que cumprir. Para botar bem um país, tem que a maioria do povo que conselheiro. Se o maior povo que aconselha, bota engana o povo, mas é que não entende. Se para não gasta, vai ao viagem, por aí, vai para o caminho. Ninguém está vai para o viagem. Se o caixa, Santo Camargo. Em caso de Santo Camargo caixa, tá bom. Deputado mais grande, tem tudo aquele elemento, não tem no problema, não tem nem primeiro secretário ainda. Se tinha dan caixa, que outro ganhei para os nomes de que segundo vice-secretário. Se aquele é caixa, não estava a cuidar deputado mais grande da Assembleia. Queria dar mais grande da Assembleia. Ina formar ina presidir mesa e panha e chama 4 deputados mais novos e forma plenária. Trabalho com isso. Brincar tem que acabar que país que por conta de ser refém a um grupo que encaixa como se interessa em ser livre do povo. Mas mais uma vez chama atenção para a Assembleia, para a Sénia. Acabou achando como tudo guinense castura. Acabou achando como mistura na direita, ou achando como a boca que alguém único que pode manipular a mente de Guiné-Bissau. Não. A nona está ali, se você contou mentira de dia, não é bem. Não é bem de noite, não diz muito mentira. Se vou contar 11 horas, não é bem de meia, não diz muito mentira. E de como a news presidente de CNE, a boca tem competência para fazer nenhum despacho. Que bom despacho por pegar o ouro para o lixo. Para ver como que bom despacho que tem nenhum sentido, ilegal. Contando cada artigo com base nele. Cada artigo que terá suporte a que bom despacho. Ciborgue e órgão deliberativo. Então, meu irmão, para brincar com o povo, sinceramente. É de bolsa e demais. Quer dizer, mesmo quando o ministro está chegando dia domingo, ou se dia que descansa, para falar com o meu sinta, para tirar um tempo para descansar. Obrigado, bim-bim. Exatamente, minha irmã, Cândida, Gabriela. Boa, eu tenho que vir tirar tempo. Eu tenho que sempre pegar a freia, eu trazer para o porta. Eu tenho que vir tirar um tempo para me sentir mais, para ver de bom estresse. Eleição passa, vou acontecer. Mas tudo bom, manobra. Depois de conseguir uma brecha que para todo o governo que vem de povo. Mas desta vez tem que ficar exemplo. Além de vós, o recado tem que ser claro para qualquer seja deputado de nação. Principalmente deputados de partidos que ganham eleição. Que 54 deputados têm que entender uma coisa. Vós está lá em nome de 260 e tal mil guineenses. Que chamado a urna, cujo vós fala como é. Nós, é o projeto que o nome está aí para governar. Aí de um sonho de boa achar como ele é deputado de nação, ele quer saber que a boca de deputado de nação de nada, ele é representante de povo. O povo vai tomar aqui que o povo mexe. Se o mexe de dinheiro, vai trabalhar. Bem, se o Samão se manda, não está andando a madrugada, ele sim, quando anda a não vai se o Samão. Até 5 horas de tarde, não vai para casa, não bendita. De segunda a sábado, não descansa um dia. Não está vivendo de forma digna, sem mexer com ninguém. Se o mexe, benesses de povo. Então, vou bem tendo em conta a povo. O que o povo decide?
Se bom mexer também. Para o povo mostrar você como. E tinha hora de brincar cá. Vou continuar. Palhaçada tem que acabar naquele país. Palhaçada tem que acabar naquele país. Nunca por conta num país. Ninguém tem a pensar em interesse. É por hibernação. Ninguém acha que o tem direito a direito de vida. Batendo com quatro telemóveis na bolsa, bota conta mentira na praça pública, engana, entrompe casamentos, desvia meninos que tem sentido de estudar. 4 anos de escola que tem, nunca comporta a escola. 4 anos de escola que tem na Guiné-Bissau. Não comporta. 2 anos de campanha com o Cabalê. Guiné-Muro que foi, porque não importa aquilo lá não. Não tem nem posto, coisa mais rápida, para não produzir problema de rosa, problema de fome que não mata a Guiné-Bissau. Três tipo, ministros medíocres, que nem sinta, até que nem cada vez explicou que aqui política tomaram, que toca aqui inflação, que tem que saber. Um governo desastre, que durante esse governo, um primeiro-ministro que durante a campanha era conhecido como fome tem no país, o que ele anda, mas nunca tomou medida para combater a inflação, nunca tomou medida para estancar a fome. Não dá bons exemplos na Portugal que não aconteceu no momento. Na Portugal, no momento, a Bocotá gasta 35% do salário para pagar renda. Governo, terceiro seu, 200 euros por mês. É fazer cálculo, é fazer seguindo uma instituição, 700 e tal euros por mês que é receber em mês na Portugal. Vou perceber como um governo está governando para o povo. Não, na bolsa aqui não. Vou ter interesse, vou ter que comprar para Roger Roche, me engana aqui, como a mim comprar, vai dizer, não, onde é que eu vou comprar aquilo nele? Cada aqui que Roger é fabricado. Onde é que eu vou comprar nele? A bom único chefe. E esse é o meu plano, vou ter engana o povo. Enriquecer. Lambo avião vai voltar, vai passar na Gabo. Não, é pista em avião. Quem está pista em avião? Combustível de avião, quanto que custa? Estacionamento de avião, qualquer que seja, quanto que custa? Então, e chega a hora, vou parar de defender políticos guiné, vou parar de fazer políticos guiné como sendo bom deuses. Mas se não defender alguém que não maltratou o irmão de fome, alguém que não pôr o leão no outro lado, que tem nem pão, a melhor para que possa comer, então não mata bicho. Para bem trabalhar, não vinha calor. Não vinha calor. Não importa nenhum político guinense. Mas importa, um político fala, mas não quer ser ninguém em cinta, não passa dia de dormir aos, não quer nada fazer. Não quer nada. Se lá não tem cerveja, não tem mais tarde, não quer nada. Então, o que é que está acontecendo na Guiné-Bissau? Egoísmo que tem na Guiné-Bissau. Acho que não acaba com o país. Que é, vou perguntar o que está direito, mas vou perguntar o que define que a maioria dos pobres guinenses no interior do país que está vive. De quase 90 para David de Curu Caiu. Curu Caiu, 12 anos construído de Cabalê. E por que aquilo é que torna uma preocupação? E por que acabou com foco? Acabou foco para falar, não. E chega a hora de juiz, não posso novo, cria uma nova dinâmica. Não sei qual é o novo governo que entra. Ele tem mais dinâmica. Próprios parceiros internacionais acham que não é bom. Não deles mais oportunidade. Não. Vamos mexer para coisas que continuam. Estamos na questão. Para o continuo, só a Bosnia está farta. Vai estar mandando para o povo. A mim, Nações Unidas, como nação, como o FMI, o Jean. FMI que está elogiando nenhum indivíduo, de uma forma singular. FMI é uma instituição. O governo de Guiné-Bissau é uma instituição. Se o governo de Guiné-Bissau não trabalha direito, o FMI elogia o governo de Guiné-Bissau. E não, mim, vai estar falando como uma figura X, uma figura Y, que é que vocês não. Então, não para enganar outro. Boca não consegue enganar tudo o guineense. Ou boca percebe ainda, quem é boca percebe ainda? Se você consegue enganar tudo o guineense, vai não ganhar uma eleição. Vou falar com o Bobiso. Numa nova dinâmica, uma que é 15 a 5, que bota uma goleada na missão, dentro da missão. Qualquer que seja político inteligente, António Guterres, e pela Câmara de Lisboa, e pela Câmara de Porto. Olha qual é o primeiro-ministro. Que aqui põe e fala, não. Se a mim, me perde duas câmaras mais grandes do país, significa como? Povo comissão. E ele pôs à disposição. Isso aí. A boa perde na Bissau. Ainda que consta o maior número de população na guineense. O perde é para goleada. Na 20 deputados, um partido de oposição ganha 15. Que é que eu vou tirar daquilo? Que é que a eleição que eu tirar daquilo? O contra você não é que velismo ainda de coisa guinte, de golpe, para que essa sensibilidade. Mas que é golpe com, por exemplo, com civil, sem militar. Tem uma coisa que tem nem sentido. Mas ainda continua fundamental. Enquanto não há problema, ainda quer resolver ainda. Ainda é liberado para justiça. É liberado, era falar na ordem superior. Ainda continua prendido. Até não vai que tipo de coisas. Leis tem que ter no país. Se um indivíduo guinense comete crime e participa de golpe, que esse indivíduo tem que libado. É golpe que está por lado. Nenhum país do mundo. Mas também, é que é por servir. Golpe que é por ser como de caixa bruxa. Ou quando fica qualquer seja indivíduo guinense que participa de um ato ilegal.
Vou precisar de ter um fundamento. Tenho bem com provas claras, evidentes. E não de como Antônio fala como Joaquim participa no gol para aprender Joaquim. Não, não, não. Não compro conta de tipo linha. Mas se não fica para outro lado, me engana focando em coisa. Para ver a Copa, acaba que é brincadeira. Impostamento do deputado. Lá que primeiro brincadeira acaba. Para ver, o novo parlamento tem por obrigação. E na conta de deputado de é claro. Não faz, mas não é que não faz leve. Ah, não defende de vós. Na comar o mal. Se vou entrar que brincadeira. Não consegue que faça vós leve. Vou ter maioria no parlamento. Por maioria que vou ter, é por direito de criar comissão de inquérito parlamentar sem apoio da oposição. É misto que a missão pode apoiar a vossa maioria. Mas não tem nada de direito como. Quem tem a comissão me recebi? Mas quem interpreta a gente? Mas quem está por trás de golpe de Estado? O parlamento tem a poder fazer aquilo. É coisas por isso. Não precisa saber se é verdade ou se é mentira. O parlamento de Guiné tem a própria saber. Não precisa saber quem cria milícia. Mas que milícia que é por conta de Estado? Que milícia que maltrata a Guinense, que rapta a Guiné, que solta a Guiné, que espanca a Guiné? Não precisa saber quem é quem. E quem é criá-lo? Quem é da financiá-lo? Aí que problema está nele. Não precisa saber a coisa. E quer sair de parlamento guineense. Tem que abrir uma comissão de inquérito parlamentar. Para saber se aqui. Não precisa saber que dinheiro que dá na batonha. Que bilhões que dá. Naquela condição que dá. Para ver, a voz, e que não consiga documento, mas a voz que não governa, não tem acesso ao documento. Para saber como é que a transação foi feita. Quem que autoriza? Dado bilhões. Em nome de quê? De um treino que comprado mais ou menos, eu falei 100 milhões. E vim vendido 3 bilhões. O quê? Descobrir ouro? Ou 7 bilhões, quem está falando? E ouro descobriu? Diamante? Pedra preciosa? Caca pedra? Nunca, não consigo. Um esmeralda? Um quê? Um urânio? Costela? Não precisa saber. Então, quem que dá aquilo lá? Mais grave ainda, não volta mais para caso mais recente. Como é que o Estado tira bilhões e dá a um indivíduo? Mesmo o Estado, bate-se um grupo de Turquia, vindo a construir num parque que é proibido construir. Não é lagarto, nada é somar na Nebissó, para ver como é contado, foi negligente. Lagarto, nada na Nebissó, não precisa saber. Como é que o grupo anda a chegar lá? Alguém recebe dinheiro para deles que ficou? Como é que dado que ficou anda dado? Para ver que ministro que foi arrogante como ele é, mas com si meio ambiente, e vim desafiar para a mano Fernando, até os que aceitam o convite de Fernando, e não lembrando mais, convite de Fernando está a pé. Está de pé, aliás, está de pé, dia que seta, e tem um debate público aqui insistindo. Fernando me disse debate publicamente, e tal ministro falou como ele é mais com o meio ambiente na Guiné-Bissau. Mas Fernando também com o Fernando é coordenador do curso de meio de área na Universidade Pública do Brasil, Federal de Maranhão. Então, acaba, nós temos dois intelectuais guineenses ligar uma área. Um tem doutoramento, que outro nunca se tem nele. Ele fala ele que é mau conselho, mas não tem uma que tem doutoramento. Mas, debate público, se me chama, me proceder ele como intermediário. Lançar mais para a gente dar recado, falar com uma. Fernando fala com uma. Se convite que fosse para debate público. De qualquer plataforma que existe, nem se me nessa televisão mais. Está de pé ainda. Vai explicando, porque esse mano é lagarto na Bissau. Esse mano que passa, lagarto na Bissau. Então, é guinte parlamento. É que manda parlamento que passa de 15. De 15. Na de 27 que tem. Se nega, é que vai para o hotel. Aqui mesmo hotel que vai, que guinte tem que vai. Nem parlamento que vai, hotel. Deputado mais grande parlamento, não leva guinte lá, não vai fazer coisa rápido. Trabalho tem que conseguir. E depois eu acabei de prisão, prisão imediata para se pirar no caçama. E que tem, leste tem que ter aqui país. A partir do empossamento de novo, de prisão imediata, tem que ter Cipriano Cama, voz de prisão. Que tem nenhuma outra coisa. Cipriano Cama, de dia 15, olha que tem novo empossamento. Novo empossamento, novo deputado. Após termo de cerimônia, de tudo, coisa, e cuidou o presidente da Assembleia, tudo, coisa. Presidente da Assembleia tem que ligar Cipriano, voz de prisão imediatamente. Cipriano Cama tem que prendido. Ele que prende CNE, ele tem que dar voz de prisão imediatamente. Quem tem que entender com que país quer ser? Que viaja em Cipriano, está em cima de milhares de guineenses que estão para a volta. Então não sabe brincar com o povo, ou o que é? Até onde é que não se leva hipocrisia nele? Até onde é que não se leva hipocrisia? Então, prende CNE que Cipriano Cassama, após novo empossamento de deputado, ele tem que dar voz de prisão. Só assim que país tem que compor. País tem que ser na lei de quem doer. E povo tem que ser à altura de defender aquilo, a aplicação da lei. Que gente que furta barroso. Não conhece se eles. Não lembra esse direito. Que gente que furta barroso, ou já é aprendido. É usa força de Estado, o que é?
é compreendido. Não quero dizer aquilo. O que o governo entra, de quem doer. De quem doer. Tem de pagar nessa pele. O furto do povo, o tem de pagar. O toma que é de bom, o tem de pagar. E aquilo é. Milícias, que fugia na casa de no cota lá, que fugia na casa de deputado, que rapta que deputado Marchano Indi, que salta boa, que raro capital dos bias, badoca, tudo que é espancado, não quer dizer que a partir de gosto, mas tudo que passa de cabalidade no mundo de guintes, e se vira que leva aqui, prisão que seja lugar, para servir de exemplo, para que ninguém amanhã, bem se chega no Estado, acha que tem os Estado para caça qualquer que seja, se inimigo ou se adversário, sei lá quem for. Não. Estado, e outra coisa que o novo governo tem que fazer o que entra. Novo governo com a Assembleia. É madeira que não é bendito. Não tem que ser baguinho por trás daquilo. E tem que abrir mais uma vez. A Assembleia tem um trabalho mais. Tem que abrir um desde já que. Papé, não tem que entender uma coisa. Polícia Judiciária por investigar. Ministério Público por investigar. De igual modo que o Parlamento Guinense tem o direito de criar um inquérito também. É por fazer assim. O que queria ser prova. É o Ministério Público entregar e falar, bom, segundo o inquérito, é que prova que não recolhi. Como é que tem que fazer o quê? Quebra sigilo bancário, sigilo telefonêmico. E que tem como? Uma vai no banco, uma notifica banco. Fala, não misti, não manage o Jorge Costa, não misti toda a transação que você no banco durante 5 anos. Disse Noel. Não misti civil. Uma vai no Orange, uma vai na MTN, ou fala de como? Não misti. Quebra de sigilo telefonêmico de Flano X de ano passado até ano. Tudo, se telefone, se registro, o que é. Gente que conversa com o nome, se o tem granuel. Eu preciso saber. Tudo. É tem poder fazer aquilo. É que eu tenho que ir a uma comissão de inquérito parlamentar para poder saber de como. O que é que o André não faz? É anos tudo como não faz. Quem não gosta é aquele. Quem está vindo de madeira? Para ver, não tem que. O que caminhou? Até Zé Carlos Monhal, quem pensa todo mundo aí que vira Zé Carlos, ainda quer mostrar como é que é desvanecer a floresta. Mas não sinta, não jubi. É não colocar no país em causa. Não ser egoísta para a próxima geração. Não coloca a sobrevivência para a próxima geração em causa. Enquanto que nós, a minha papel engana, vivia mais que 50 anos. Mais que 50 anos, a mim sabe. Qualquer zonoli, engana, vivia mais que 50 anos. Mesmo que viver com mais de 60 anos, eu que não vivi. Menos que engana, jubi, tinha 18 anos, 20, que sendo 20, 25 anos. Vou falar que eu tenho mais de 50 e tal anos para viver. Mas a minha que quase 40 anos, nunca tenho que colher. Se não conseguir mais 30 anos, para mim, aquilo é chuja. Então, não tem o direito de defender o futuro de meus filhos, de meus netos, de meus bisnetos, de tudo que não vem diante, para ter uma vida melhor. Nunca purifica silêncio, um olho, floresta não é desvastado, areia não é acabado, o país não é desvastado. Você tem que abraço cruzado. É que mandou o parlamento, tem o direito de abrir inquérito parlamentar, ou seja, CPMI, uma comissão de inquérito parlamentar. CPMI, Comissão de Inquérito Parlamentar, para saber quem que sai por trás de criação de milícia, quem está financiando milícia, é da tua em nome de quem, interesse de quem, no nosso civil. Segundo, quem que está vendendo madeira? Para quem cria sonho de vender madeira? Para quem está ganhando aquilo? O que é que ele é belo na diversa floresta de Guiné-Bissau para beneficiar aquilo? Não precisa saber se é lugar e prisão. Que tem nem negócio. Seja quem for, se lugar e prisão. Lá que se lugar, não. Lá, lugar de quem está fazendo desvio de conduta ou de um bandido. Não só para defender bandido, lugar sempre lugar, bandido e prisão. E que tem outro lugar. Lugar, bandido e prisão. Mais nada. Mais nada. Mas, novo parlamento acabou de dizer. Após o empossamento de novos deputados, no dia 15, Cipriano Kassama, presidente do CNE, e tem de dar voz de prisão. Por quê? Eles tomam uma decisão. Que acaba eles? Eles tomam uma decisão, por exemplo, a ser belo prazer, é sinta, é falar que iria um despacho. Essa é uma brincadeira. Tudo quem estuda direito, quem estuda admissão pública, sabe de como? CNE e o órgão deliberativo. E acabou de despachar. Assim sendo, que tal marcação de investidor novos deputados para dia 27? E que tem nem pé, nem cabeça, nem nada. E não disse isso aqui lá. E pensa que a pura conta fica em silêncio perante a brincadeira.
Apesar de cum, nu se vede cum, Supremul Tribunal de Guinea-Bissau. Cabale. Mas, e precisa de baixo Supremo Tribunal para baixo trepele a decisão tomada para que dos guindes, que dos ministros mandaram o único chefe. Para o único chefe tem um propósito, um conta para o guinde dele. Vou lembrar como depois de eleição falamos como. O que dia ele é dia contagem de para a data que é pulo para dia 8, e era para quê? E era para eles, é que ele é um espaço de manobra para você não poder fazer uma alternativa. É como, nós não sabemos como existe um acordo verbal, é que é preciso um nem outro. Verbal, e por que é incumprido. Mas isso é um acordo verbal entre um mal e PGC que perece. Mas se não é ele, e me sentem 48 deputados, 48, para ver a oposição do seu Tony, 48. E me sentem nessa posse de ser. Aí ele entra, ele compreende a República, não pode falar como é sair a 51 a 54. Não fala vocês. E não usa força armada. Essa é na 60 ou 80. Então, esse sempre foi o seu objetivo. Primeiro que eu consegui. E falam, bom, não estica, não estica, é o seguinte. Não estica prazo. E chama assim meninos e mandaram. Vou pegar só um bebê de água. Bom dia, dinheiro, meu bebê. E chama assim meninos e mandaram. E falaram, boia. Misti. Vou falar para o presidente de CNN lá. Vou marcar a data de 27. E não dá tempo. Tem jubi. Se não pude, se não, e está falando, como está falando, não é gerencial, como não é interessante, não é gerencial. Mas isso não pude gerenciar, o que é que não acontece no país? Que é, para começar a te ligar, falando, ó, oh, Mamadou, ó, oh, António, porque não parente o meu cunhado, António, ó, oh, oh, António, ó, oh, me sou eu, bom, o teu impasso, António falando, não, pense em meu cunhado, não se talga. António patrocínio, por isso, nunca se sustenta tempo, está passando ali, ali, me se papel que bom, não sei o que. Antônio fala, não, não tem tempo para amanhã. Vou me ocupar, tá bom. E não pega mais o deputado do PS. Não sei o que é, Mamadou, não sei com os deputados do PS, não sei o que é, não sei o que é, de forma figurativa. Ô, Mamadou, mas mais tarde, me se papel que bom, se Mamadou sete, Mamadou negar, e não fala, pera, não vai mais na Joaquim. Ô, Joaquim, o tempo para o Joaquim falar, tá bom, na cara, não, porque o Joaquim morre a mim, o Sibi, é quinto de domingo, ali, a mim, que me ensina com o país. Me se povo tomei dinheiro, vou sacar o novo projeto. Não nos vou ouvir, não dou segurança, não nos gerenciar problema. Mas se meu mamadou cana por isso é tal que meu mamadou se vira como? O povo se não olha. Mamadou, cana falar não. Então, nesse bilhões que puder, qualquer que seja, é que compra nada. Vou apenas falar, olha, irmão. Não garanto, é que compra nenhum deputado de peso, é que dinheiro compra. Bota em 50% entender a arte de Sissoko. Se só que eu tenho que comprar nenhum deputado do PS, se comprar deputado do PS, imposta a coisa indígena, não garante vocês. Se só que eu comprar ninguém, ninguém que quer comprar. Se comprar, é que não se paga impostamento. Ele. E não se paga impostamento, ok, e fazer tudo com essa manobra, para poder partir desse segundo espaço. Se só que eu quero comprar ninguém, tudo esse cálculo que eu faço, e lança pânico. Porque muitas vezes, guindos que dão para ver não, o PS precisa ser esperto. É preciso ser muito inteligente, ou que não é para ver, até com acha que o Mirka com o Sissoko, é que com o Jô Sissoko. O que é o pessoal de notícia? Sissoko está me plantando notícias, a minha conta quando você como é que Sissoko está me plantando notícias? Sissoko aqui me faz um curso, e te planta uma notícia. E o que é vos, vou desconectar aqui notícia, e te curir e não faz outra coisa. Sissoko não compra ninguém, ninguém quer comprar. É fácil, por cima, Sissoko está tua. Sissoko não compra ninguém, é uma anestica para não levantar aqui entre o país. Quando mais não irrita aqui entre o país, não irrita eles, logo aí não faz. É que não deixar não manda. Logo, que está vivendo sempre na dúvida. E não fala, bom, conta aí, vosso como, porque não manda. Ou você está com mim? Logo, que gente não consegue dizer. E acho que se só consegue fazer, vou abrir o olho, vou parar, está com o bom deputado, vou ver como. Nenhum deputado de PS que tinha comprado, não fala, você conversa. Vou precisar usar cabeça pura na cabeça, na boa cabeça, vou pensar direito. Cabeça pura, não pode pensar, vou sim, vou de uma pegada tua. Se só consegue fazer jogo de paciência que precisa. Inerite-lhes, o que eles conseguem desanimar? É porque eu ia visitar, falar mais como, se plano de semana viaja, normal. Vou falar, vou falar, 3 meses. Esse espaço de manobra que eles acudem, dentro do espaço de manobra, para eles, é puro, jubi, sem irritar aqueles, para aqueles porque querem essa onda. Só que desta vez, eles tiram-se para a culatra. Para ver como a lei foi o seguinte,
eu vou separar de lei que foi o seguinte. Acabou cair nobre, isso não é, não sei se ele vai ficar em semana. Não, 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 vou usar a mente, vou usar a cabeça. Vou ser bom, não tem que se socou. Como é que socou a tua? Só que eu comprei ninguém, nem freminga na PC que farem deputado. Simplesmente, ele lança o boato de cumbra, de como forma que ele intriga. Orca, boss, vou ter que subir a cabeça. Eu vou falar, não, Antônio, ou Joaquim, ou o quê, se socou cumbral. Bom, eu comecei a tomar esse nome publicamente, e não falam, bom, é semana, vou lembrar como é que eu falo, os meninos domingos. É menino de domingo, mas é coisa que acusam. Gosto me fala que acusam, gosto não vai, não gosto. Então, cabeça é para usa. E por que acabou de sentir fazer live tudo, ora? Porque eu percebi exatamente como é que você joga. A minha ideia é que ele me fosse bem, eu lá falava para chamar a atenção. Mas nem que tenha tempo. Para ver como eu tinha cansado de trabalho, nunca tenha tempo. Então, vou usar minha cabeça, só quando joga que boss. E não queria, bom, uma semana após a eleição, vou conseguir dizer com outro muro, com outro. Então, acho que é tipo, bom, entender uma coisa. Qual que o primeiro arte que você usa é que chega por ele para o governo? O que é possível? Pensa possível. Dividir para ele. Se você dividir ninguém, você pode mandar. E que pode conseguir mandar na Guiné-Bissau. Se você dividir, que dividir para ele, para ele na história. E dividir para ele. Como acabou esse país, você bota certo? Após o massacre que eu passei na mão nesse soco, porque eu usei nem cabeça para deitar de noite, para falar, não, pera aí, uma coisa que não vai certo. Vou conseguir atacar outro, esquerda, direita. E se ainda ribou no palácio, e na que puxa uma outra, como é que não faz mais? Põe de boss. Vou até morrer muito para o desgaste. É que andava 13 meses. Naquele 13 meses, eu cobro todo deputado que confia bem na boss, que vou trabalhar para ele. E ela fala, tá bom. Se mais não é mal gosto, assim não faz. Agora não vai juntar com esse soco. Então, vou parar. Ela não manda uma mensagem direta para o boss. Vou parar. É brincadeira que você não. Vou parar. Atacar o deputado. Vou passar que eu compro nem freminga e que compra. Nem firminga que compra. Simplesmente está na juga. Como é que não sei como é que está falando a própria? Uma vez na semana, Brasil fala em alguma teoria de persuasão. Quer dizer, que é que se socou na juga, boss? E a boa pessoa cai exatamente na jogo de se socou. Para ver o quê? Tipo se socou, que é assim que está jogou. E maior política da França, assim que está jogou, que socou dele daquela. Ela pega a partir de oposição, ela divide eles, ela fragiliza eles. Qual o bolso segundo? Porque tem como. Para ganhar esse soco, tirar uma coisa e ganha mais uma eleição. Outra coisa e ganha esse soco eleição. E só conseguir com ainda faltar um ano de coisa ali. E 6 meses. Ele conseguiu um jogo cedo. Exatamente, bora cair naquele jogo. Bora atacar um outro, bora cobrar um outro. Então, bora esse soco, se está botando sede. Bora esse soco, queria bolocante. Bora esse soco, rapaz, que entende, bora no gol. O que é que leva a gente para brincadeira? Afinal, bora defender partido ou bora defender bom estado, bom eco pessoal? Bora defender um projeto, bom acreditar nele ou bora me ser protagonismo nas redes sociais? Se bom me ser protagonismo nas redes sociais, então para o nome de um partido, bom consegue bem demandar a mim bem ali na definir interesse. Para ver como, se bom definir um coletivo ou algum problema tem dentro do bom eixo, o que é que falta? Se bom tinha 1000. Boba ele na 200 e tal. Boba ele na Telegram, vou criar um grupo no Telegram. Vou conversar lá. Onde é que tá bonito um globo mais guinde? Não, você ainda vai usar a cabeça. Não, pera aí. Então se eu vou cumprir guinde, por que é marca a coisa mais que fora do prazo estabelecido? Se eu consigo cumprir deputado. Ou por que se eu consigo fazer aquilo? Não, é que cumprir. Não. Uma ainda fala, não, pera aí. É que cumprir, que assim que tua. Se eu tá tua de uma forma que entra, divide vos. Lança mentira, boata, boca nessa mentira. Vou criar a frição entre vós e se entender rir. E não falei ele com ser política. Ele faz assim que sabe o que é. E a boa também. Cabeça, certo momento, para que eu tenha que ter de noite. Usa a cabeça entre o ser, que você cálculo. Dentro, bo. Se você tem dúvida, liga, botar lá alguém que está confiando. Fala, mas pera aí. Porque acha que é com esse cara, que tem ligação. E que tem nenhuma ligação. Se não, não fala, não, pera aí, não. Me está pronto, deixa eu conversar. Mas pelo amor de Deus. Quer dizer, quem tem que fazer luta, ou baixa com uma pele, bom eco, bom protagonismo. Bom, é porque em causa. Parece socou batata, parece socou uma vitória de uma forma tão de moleza, hoje leva a golear na urna. Hein? Que é bom, quer dizer, esse cara tem brincadeira que você tem nele. O tempo passando, você ainda é brincadeira. Você, se socou que compra ninguém, e que compra ninguém. Marcos, está bom, não é disso, não, Marcos?
Se eu comprei ninguém, que comprei ninguém, vou para brincadeira que você não. Se só você não usa, vou ainda pôr na perna cabeça. Deus obrigado, vou chamar o nome de ninguém até o momento. E nem que vou tentar, nem que vai chamar o nome de ninguém. Bosta tudo em volta de projeto que vou defender. Vou defender, vou deputados de unhas e dentes, para que se eu comprei ninguém. E lançou boatos. O que botão que defender momento e tenta saber quem gritar mais? Ei, minha tia Dan. Tem que ser preparado. Quem é que botão que preparar mentalmente? Perder 15. Sem falta. Tem possa, novos deputados, tomando 4 de coisa ali. Tomando mais 2 deputados jovens, sem a Gabriela está lá. É compõe mesa da Assembleia, é possa novo deputado. E ele tem que ser o objetivo. Liga para a comunicação tão concentrada. E não de atacar de uma forma gratuita, sem sentido, sem nada. Você não faz trabalho, passe socorro. E se entende a polícia, não ribos. Ah, não consegui que mexe. Exatamente, que é bom que ele socorro mexe. Quem é que socorro compra? Socorro compra alguém, e compra alguém, e custa, e fala a voz com uma. Primeiro, ele lança a baia banela, só custa fazer voz. Olha que bom é bem perto de socorro, vou precisar fazer um trabalho de caça. O que é o Nelson Papia? Que é bagaio, papia? Que turma assim? Bagaio, Nelson, que essas. Que turmas? Que está defendendo aqui nesse trabalho assim? O YouTube, que é papia? O que você sinta, o que é papia? Você sinta, vou usar a cabeça. Papia, se socorro, tamanho deles, que esse projeto de mano, o que sinta lá, na coqueiro, ou que essa mensagem de presidência, vem atrás de quintal. E tinha eles, esse intelé calcular, estava falando, não sei o que é, estava se quebrando, tinha uma cartilha. É te lança cartilha. O que lança cartilha? A bota, dá para botar comprar essa cartilha? Não, é falar próprio com uma. No grupo, Flano é comprado, já Flano saiu comprado. Beltrano saiu comprado. Que ele está já. Não, não que. Vou para. Acabou a ponta, ninguém dele, botar em paciência. Nenhum deputado pensa em comprar. Vou para, queria guerra, onde é que tem? Ganha esse socorro, precisa de uni. Se vou dividir, vou ganhar esse socorro. Vou não derrotar o máximo outro ano passado. Ganha esse socorro, gente tem que uni para ganhar esse socorro. Se um nebo monstro que vou fazer luta durante 4, 6, 7 anos, e nomeado, vou desejar boa sorte, vou gerir trabalho. Se era mal, se vinha trabalho, que vou combinar, que vou definir, acabou merda bem público, vou criticar esse dono. Vou bem publicamente, vou criticar esse dono, se furtar dinheiro, vou pedir prisão. Acabou merda aquilo. A mim, não tenho problema de criticar qualquer alguém que não consiga vir ativismo, que definir, que acha como é definir, certo. Dia que. Alguém que vem na governo tem a confiança de um miel. Ele gera boa sorte. Mas se esse dono chegar lá e não faz coisas de cabalê, não bem o público, não atacar forte e feio, sem ter a vírgula. Sem ter a vírgula. Não tem medo de fazer aquilo. Se toma aqui carcelo e não pagar na pele. Agora, alguém que faz uma luta, ganha o primeiro passo para purir ringa, alguém que está ligado com o país de ser, bobina está com uma forma gratuita. Baixa aquilo é certo. Hein? Vou parar com você, né? Vou para o mundo da privado, vou resolver o problema. E óbvio que a nossa ser humano não está no percurso. A nossa e que é santo. Se a nossa erva tão santo e tão verdadeiro, o mundo gasta também que está. Não teve dinheiro e era do ser como aprendizado. Na ser como, o que aconteceu essa semana, e foi um simples, talvez, três durante luta de 4 anos, e tinha parte emocional, e a gente acaba de gerir e entrou em conflito. Mas nasce também como, e que vocês como para dividir vós por um outro. E normal. E bom, vou conversar na privada, aliás. Vou ultrapassar aquilo para não unir, não combater grupos seguintes que têm a competência de fazer um documento. Até lá, até forte banda, e sim um documento. É público, uma data de impostamento para o dia 27. Não é. Daquela parte do mundo. Cipriano, se você viaja, aquilo é um problema. Quem que importa para viagem? Quem é que eu vou fazer? A boca percebe, quem tem que perceber que ninguém me sonha naquele país? Tá para que a mim sempre na mim que bolsa, mas eles não vão ter deputado, não vão ter votado, não vão deputado, aliás. A mim não vão votado. Então entende aquilo. Qualquer que seja guineense, não vão votado. Qualquer que seja guineense, não vão votado. Então, eu vou ter um problema. Vou parar, acho que vou ter nele. Vou parar. Você não é pouca vergonha que você ter nele. Vou chamar um outro, vou pedir um outro perdão no privado, vou passar um outro, e normal. E normal, gente tem conflito, mas nem língua que dentro da boca está morrendo outro. Que faria um guito que seja uma guerra que você vira comer e uma guerra de estresse? Para ver que é que maneira bota para o cabachão? E é tipo de que é que você só fazer você? Hoje em dia, para dia 27, usando esse grupo de marioneta,
Boca usa cabeça de cuma. Esta não é a voz para um ponto de estresse. Para os deputados com o estresse, ou quando acabou os deputados, não conta mais a voz com os meninos que acabam ali. É meninos de diacho que acabam ali. É meninos que não querem acabar ali. Não quero ver o que é conselho. É meninos de domingos. A volta fala para gostar do líder, mas até contra na proteger a imagem do líder. Você para não provocar, o líder vai estar bem sem imagem de tudo ao público. Então, você percebeu uma? Eu falei a voz com antes de 27, eu falei a voz com uma, você tem 3 meses. Depois, é bem primeiro 3 meses, depois eu falo para o 3 meses, eu falo, eu compro 6. Então, se eu comprar, o que é que eu não vou dar de data de bolsa, se eu comprar aqui? E deputado pensa, eu vou dinheiro, vou comer. Vou entrar no parlamento. A partir de dia 15, de dia 20 no máximo, que milícias, cada ser de seles, porque tudo que milícia vai embora. Tem que despedir o farda. E o governo pensa tem a obrigação de vocês. Todo quem quer jurar a bandeira, todo quem quer entrar na força de segurança, de forma que entra, tem de mandar o caça. Imediatamente. Primeiro despacho que o ministro de missão interna faz, novo que não entra, é que manda na fala boss. Tem de colega que perde esse. Naquele lugar, e tem que ser alguém lá, chamado, não sei como, e amar para mangas guinense, e odiar para mangas guinense. Mas a mim, aquilo é que interessa. Mas esse homem que posição. O homem que está curva para ninguém. Arturo Sanha. E o único capaz, numa fração de 1 hora de tempo, de assinar documento para mandar tudo milícias fora. Milícias têm que ir à caça. Milícias têm que ir à caça. E tem que ser só polícia, quem que jura bandeira, quem que vai comer, quem que recrutado tendo em conta a lei de país. Todo quem que recrutar fora de norma de país tem que vai caça. E quem que recrutar tem que vai prisão. País tem que ter a lei. País que é por conta na cedo de forma baderna. Que é por conta? Que é por conta? Se não, você não brinca com o país. Então ainda chega dia que o povo tem que assumir a responsabilidade e tomar poder. Vai poder de nós. Então, a nossa cinta, no dia guintes, na cinta, na sala, não, o presidente vai viajar, por isso tomamos essa decisão, não sei que ela pôr nenhuma decisão. Presidente, se viaja, esse problema. Ninguém importa a viagem de Cipriano. Cipriano foi o quê? Um amontão, um senhor que nunca vacinado, um corrupto. Que é caminho. Não é para alguma viagem de socorro, porque era viagem de, ele deve ser socorro. Viagem de Cipriano, deu para amanhã, empossamento, dia 15, para dia 27. 10 dias depois. 15, 27. 12 dias. Para ir uma Cipriano Kassama. Como ele viaja. Pelo amor de Deus. Onde é que eu chego aqui? Não. Quem te brincar aqui, país? Quero que você aqui, país? Uma brincadeira. Essa é uma brincadeira. Acredito que Domingos é bem como em Portugal, tanto guerra que vou fazer. Sim, e depois não discutir coisas importantes. Que como se falou, eu digo uma... Um caso de cal simpatia que eu tenho para quem como se vai ser do ministro de interno ou de ministro do interior, mas tem paciência. Deixa como influenciar no nesse aspecto. Deixa para não tratar esse assunto. Porque eu sei como eu tenho tanta simpatia como este mesmo para... Não, Não, nada de coisas que não influencia. E PGC, com grande sabedoria, é conseguir tratar muito bem ativistas, é que mistura coisas de partido com opinião de qualquer alguém na rede social, faz que mistura. PGC está muito atento nessa situação, nunca é coisa de influência na área de partido. Mas, embora me que eu não falei, é certo, para mim, é de comando, é que
Como eu falei ali que está de acordo que é 100%, como uma hora está dividida para ela. Sua nota é hora que e castana, hora que se como se e castana puder e se como está em desvantagem, está começando a buscar solidariedade de pequeno gente, até de ativistas que não têm nenhuma expressão no partido, e está começando a chamar, ou está a entrar em contato até com ativistas, começando a. Então, começando a buscar coisas assim, podia, no mesmo momento. E Mangra, né? Mangra, ativista, está começando logo, talvez não seja importante, como está alguém na chamada, ou alguém que está a movimentar dinheiro, dinheiro ilícito. E a gente está ficando logo na que esperança fácil, como, bom, talvez. A gente está na luta com a intenção mesmo de resolver esse problema. Ou alguém por bem na rede social e falou: não, Miquel, não se vê como o cara que está vivendo na Europa ali. Não se vê. E tem. Gente que está vivendo, está falando de dignidade, mas apenas deles possibilidade é na bosta que se dignidade no outro lado pega seu dinheiro. Pior, é por isso até pior do que nós deputados. Ok, eu vou pena nós deputados, mas não falou como é importante o trabalho com diáspora não fazer para poder antecipar tudo coisa. Sua nota, grande vantagem que a gente está tendo de diáspora para Guiné e de antecipação. Mesmo que depois deputados com vendido, que o problema vai comprar nesse negócio, isso merece perceber sempre de andar, não? Que lá tudo pré-anunciado para já. É tudo de bom trabalho de diáspora. E é trabalho que o diáspora está fazendo, que tem influência nada, nada de partido na vida. Entende? Certo ou não, gosto e que tem nenhum sentido falar com uma, não acusa que deputados depois. É por mim me ter desculpa como a gente não acusa eles, que é tudo falsa questão. Quem ter desculpa ali como e falado tal coisa, tudo que falado ali, e na base de suposição, e na base de que a gente ouve para antecipar. E a gente se fazia aquilo antes e bem corresponde certo. Logo, nesse sentido, não falou como a diáspora tem razão 100% de papel de deputados. É deputado diz como a gente não morre com fome na Guiné. E tem gente. O trabalho vai comer. Se antes não tinha só um tiro, e tem ninguém que tem nenhum que um tiro, é até comer com um tango e beber água. Para cada quem com o bem e faz tudo tipo de juramento e assina, que é, entende o negócio como tem que dar milhões, para ver milhões tudo na bem de Macky Sall, na bem de sub-região, para enriquecer uma pessoa ou seis deputados para meter inteira nação na sacrifício para manga de anos, que alguém que pode não vive, a não ser que violenta, a não ser que nada, mas não ter uma família lá com amor. Qualquer um que tem alimentação, nem se medicamento que o médico dá no hospital, e que por isso salvou a vida. Se o cara alimenta direito, o que tem imunidade, o que tem anticorpo. Agora, a nossa família não mora na Guiné. Qualquer seja deputado que faça brincadeira e toma dinheiro, que ela não se passa para na Guiné. Porque ninguém fala como é violento. Essa é a realidade. Não chega a um ponto que não tem nem mesmo companhia em outro comum. E Mas logo, é coisa que não descobri só uma coisa, Não, sim. presão bizarra, isso é Não, presão bizarra. não. Não se passa para um outro. Barrado sabe contar. E que agora não ser o mesmo violento para um outro. Ninguém fica mal e que é melhor educar na Guiné. Ninguém fica mal educado. Porque ali de agosto não brinca com um outro. Para que coisas tudo acontecer. Para depois vir ter seis deputados com uma face maranha para pôr inteira a população no problema. E não falou. Esse que é que acontece na Guiné. Porque, boia, como os senegaleses conseguem bloquear gente na rua na Europa. É coisa não acontece, a nós tudo não vira violento. Vou poder escrever aquilo bonito. Depois, que outro recado com o Ministério da Ponogintes. Se quem tem compromisso com o Moro, até que é um outro com o Moro, quer resolver esse problema com o Moro lá no outro lado. Porque é bem de dignidade de Guiné-Bissau inteiro. Porque o Moro não próprio, e que ninguém. O Moro e que ninguém, é também recado para a gente de PGC. O Moro e que ninguém para tolerar nenhuma coisa. Nem se, por exemplo, lei falou como eu tenho que tomar posse, a os, para que é tolerado, nem falar da manhã. Porque é tolerância, não põe o Moro na goza com gentes. O Moro que pode decidir vida de guineenses completamente. Então, se o PGC não fazer tipo de cedência, é na traíno a nós. Entende? É na traíno. Porque tem manga de gente de Paraíba e Guiné-Bissau, é que por nem vai pagar essa família que vem de luta que é meter nele. Então, é tipo cedência, é traição a gente que o apoia a Não, vossa. É isso que para permitir nenhum dia. é que a Facilina, para ver, a minha ser Não, como, é que é fácil. o É que Moro do mandar, Júlio, não, é que mandar, é que mandar, o Moro esta tem não isso. diga com antecedência.
Tobia, orko kuzi bina konsi, peje se no ye manga gintis ku firma parelis kunsa na retira. Mas se bardari, ies go romor ta fasil ku fingimento sedianti. Umar puri chike ya Julia sedianti, i faleli na, no se ke, pa puri comprometeles ku sa gintis. Es tal igual o che, no gintis bai palacio, ku gintis ka entende de pos, no bimbina entende de pos. Mas tu di machiavelismo di umaro, ke kwa no jomo atenção, ele com a gente na Baba Palácio não passava a ser uma PRS na eleição com fosse duplo jogo é capaz de resolver com a gente, porque é bem baixo o seu graças a Deus que seca o seu não olha que vantagem que é dado na urna. Então o Maru tudo que se porque ele o Maru é incupo de fim de budiante limpiou até bota que gostava bodos, mas tem a segunda intenção. É tudo coisa que ensinaram na supressão. É tudo coisa que aprende como é que sabe. A hora que o PGC, qualquer nefacia, percebe como é. PGC é povo de Guiné. PGC é tudo nação de Guiné. Porque permite, a hora que permite uma palavra de um moro fora de lei e setado e falta respeito para tudo nação. Lei que está negociado. Lei com coisa que o povo falou alguém não negocia. Como ele fica mesmo mal de um alguém que está falando com esse lei e não falou para e não permite para uma lei negociada. Mas naquele mundo não funciona. O Maru, que custa na lei e quer negociar em um dia, o papel de certo. Se Cipriano Kassama sair fora de Guiné, outro alguém não é puro nesse lugar, é que tem ninguém que é insubstituível. Lei proíbe de coisas tudo. É por inventar que é mistério. Porque se é deixado aqui lá, se é deixado esse pé, que é por nessa cabeça como ele toma posse dia 27. Porque se é deixado, é fácil que é miste essa é baia baia riba de lei vou permitir eles ela vou purificar descansado com uma lipa ela fala lipa seis meses não toma posse quem quando fala eles não sabe é transgredir riba de lei ninguém que pode passar riba de lei que está negociado essas coisas que o PG você tem que tomar atenção né lei que está negociado ora quando negocia lei e porque você é cúmplice a você é outro corrupto com a certa que negociação entende então porque di che la mi si falou irmão é barulho na rede social é tudo coisa e promovido por alguém um de vantagem de PGC e de como nota fronte um outro não que te finge com um outro não te ataca um outro que incubim com barra que incubim com mentira e te divide individuado é que te influencia o partido porque no partido graças a Deus é se de posicionar desde sempre é que a mim tem coisa de falar entra na resolver problema com ativistas. Tobia, onde que tem uma regra, o que pode apanhar alguém, cara, quem tem esse telemóvel por entrar para ter regimista? Não que tem uma regra definida, PES. Nem a Europa tem ainda dificuldade de definir a regra. Cufa de agora, PGC. PGC faz drible. Uma das coisas melhores que é fazer é emitir naquela que não é impossível resolver. Mas aquela que tem influência nessa posição, é coisa que tem influência na Senada. Agora, é coisa de falar de atacar, para não atacar deputados, é sim um grande trabalho de diáspora, que o diáspora faz se bajar, é previ bajar coisas, depois se bem acontecer com que seja deputado com aquele contexto, lida com um indivíduo imprevisível, se não moro, eu preciso sobre o contexto como é que está tua. Para como se não para perceber, o contexto que trabalhou seja deputado, que contexto de nós, totalmente diferente. Não é que contexto acho não sei, mas isso vai um elemento dentro do partido que tem a força, querendo ou não, que tem a força dentro do partido, que usa-se por ele estado que tem, né? Para ver como é que vocês, e vim da Vale de Cipriano, Kassama. Eu não sei o que é. Cipriano foi mentor de que última transferência que aconteceu na PSC de seis deputados. Agora. E te ganha hora de afrontar gente. É momento. A minha cara é quando eu falei, mas só que é momento. Eu não compro ninguém. Para perceber isso é cálculo. Primeiro falou três mísseis, manda que se milícias de redes sociais, que é? Cedidos, formados de direito. Beto, desculpa-nos em cortelão, só porque eu mantém mesmo que saí de convocado. Mas o ministro falou como que o nosso tenel habituado na Guiné-Bissau, ele como boatos, acaba de ser verdade. Não digo para a estatística, tudo que custa para acontecer e se vira para ir na bastidor. Mas por que é? Porque tem gente que custa com o regime. Esta só para ver como é obrigado está aqueles. Mas é que está de acordo com nada que o regime está fazendo. Tudo que está a sair para fora. Tudo que está a sair para fora. E tem gente ganancioso que não tem na Guiné-Bissau. Que é capaz de pagar tanto milhões só para resolver esse problema. Ele com sua família. É que importa com a Guiné-Bissau. Não é que o Guiné-Bissau como
a gente se comporta, mesmo aqueles que estão na diáspora ali conosco. A gente tem só a mínima possibilidade e tem que seguir com uma. E não acabar enganado só com a mínima ilusão. Oh, até mesmo você. Ok, obrigado, meu irmão. E foi grande. Tá bom trabalho. Tá bom. Minha leve hoje que é para dar, não é para dar, para ver como. Ou se querer descanso. Um amiguinho na tenta. É para pedir em linha. Mas se descansa um bocadinho. Nunca se vi na tenta de. Se não pode passar duas ou três linhas. Nunca se. Mas antes, mas só falei de uma coisa. Para que manter assim de Marcos. E houve se alguém tipo tu um viagem, tipo tu um belto, sempre desconfiar. Mas uma coisa que eu comprei na unidade para isso. Mas a todos não se socou muito fácil. Hoje se socou, não fala para o Kuman. E cumpre aquele que grupo que vem sempre no Banana K. Aquele contexto totalmente diferente que nosso. Se socou os países de atual país, e é muito mais difícil para se socorrer que países de ontem. É, então, o que é que está acontecendo com uma se socou? Queria boato. Para ver, o Marcos falou uma coisa, então discorre com Marcos. Marcos, a nossa hoje na rede social, não tem milhões que está seguindo. E aqui milhões, não como nego, não tem influência. A mim, por exemplo, tem agora, nem ali, ainda diga Choman. Está acontecendo, mas Choman, nasce em outra influência aqui, sim. E a nossa, quando consegue pôr um deputado de dedo, a boiessa, a boiuta, a boiuta, que deputado tem na família? E deve ter caça, havendo atacado, forma de agressividade do outro, tocou mal. E que deputado assim, humilhado, assim, como humilhado? Vamos ver que toma dinheiro, mas não usa mais tomar dinheiro. E tem que falar, gosto. Não é como mal, mas não toma dinheiro, mas é como. Não toma dinheiro, pois que é por assim. Então, questão que sai no momento, o Umaru que domina ninguém, é que mandou o Umaru que se turma, tenta esticar prazos para criar estresse dentro do país, é para eu entrar em choque. E eu que vou entrar em choque, ele aqui, né, ele quer entrar agora para tua. Então, obrigado, né? O nome em osso. Se só não sei, vou te contar. Nunca se sabe, provavelmente só não sei, vai ainda tentar ligar. Mas nunca se vê que ele ainda tentar ligar. E aí, eu vou chamar, aqui não tentar ligar, vou. Se só não sei, vou te dar sinal. Vou pegar só, não é porque ser um mensagem para ligar. Aqui não tem ligar, né? Se não sair direito, vou botar nesse sinal. Então, você me falou melhor, né? Então, sim, bom, já. Para ver como o Umaru é quem diz, madame, que governa, é grupo de turma do Umaru, sim, que governa. Aí ainda liga, mas fica aí a mensagem. É grupo do que governa o país durante 4 anos. É isso que a MCP de poder, para esse desgraça estar do Guiné-Bissau. Esse país numa dívida nunca vista. Que não disse como uma dívida tem mais de 84% de no PIB. O que é falando? A não nunca se disse que é mais. Então, é grupo que a missa pira poder. Se não é que a missa pira poder, pira poder, povo falei no comissão de voz. Eles é missa, é não usa tudo tipo de tática. É não falei com o deputado. É não falei, não tem deputado garantido. Para fazer o quê? É não falei que ele antes, logo a voz, gente que não viu aí, que tem nervo de flor de pele, é não consegue lançar nome. Não cumpra Samora, não cumpra Duarte, não cumpra Geni, não cumpra Jariatu. Logo, aqueles que estão usando a cabeça não me as sociais, eu não consigo atacar aqueles. E agora que eu vou atacar aquele, agora que ele quer entrar agora, ele quer que ele partir para a cumbra, ele fala, boia. Não conta bem a voz como é meninos e domingos de roupa, que vale um peço. Um cura boia com a voz mal como a boa cumbra. Então, eu vou dizer que não é bom, descansa. Por não entender. Então, aí que ele entra como qualquer homem que dinheiro por caneiro, e agora que ele se supressão. Bom descansa, boa cabeça, que cumpre nem firminga, não fala vocês. É as boas que nem firminga que faz lagarto que a gente cumpre. Simplesmente lança boato para dividir boas para o reino, para sempre assim que tua. Mas passa uma manobra que tem nele momento, é que isto está nessa. O que é que botam que foca nele? Boas, não repito, mas vou falar boas. A boas também é nome de partido. Que botam que foca nele, impostamente dia 15. Aquilo é que lei fala, aquilo é que tem cumprido. Vou parar de atacar um outro, vou deixar aquilo, vou parar de atacar um outro. Luta ainda, que a bolinha ainda. Luta grande ainda.
vou chamar Cipriano atenção. Que viagem que vai ele veja? Vou contar-lhe como, que manobra que a gente sabe. Exatamente, eu queria me estar a pânico na saída de coligação. Ou que vai entrar em pânico, vou começar a tirar outra pedra. É aí que eles correm na cinta, ali quem entra agora. Flano tal, flano tal, flano tal, bem, não dá proteção. Então, muitas vezes, ainda usa cálculo para poder dormir. Vou ser com o inimigo da tua, só assim eu consigo, como é que está disponível da tua, assim eu estou por contra-atacar. Se é bom que eu consigo com o morso com a tua, até gosto, então vou deixar de vir, vou deixar no calmo. O morso com a não se vê muito a tua, o morso com nem firminga e que compra, nem. Nenhum firminga compra até o momento, e cara já compra ninguém. O morso com faltar um ano e seis meses, é derrotado na urna, que se turma, para ver esse caminho, para que nunca mais ande na Guiné-Bissau, até dia que aprendi a fazer política. Dia que aprendi a fazer uma política fazida, aí é sempre de volta. Mas enquanto que aprendi uma política fazida, nem firminga que vai lagarta com o papel, como é, desta vez a história tem um meter diferente. Dia 15, deputado na posse, fala bolsa, é que não tem que defender. Dia 15, é por depois de 300 milhões, mas anda a ver como é que ainda parece, é que eu consigo. Não tem que um milhão de dólares que vai ainda parece. Eu compro eles. É que eu compro. Dia 15, é que tem que ser de bom foco. Dia 15, deputados têm que impor o mais rápido possível. Após o empossamento, prisão para presidente de CNE. Que é que despacho que faz, que tem competência para tal. Engaça esse bagaio, talvez esse bagaio, esse conselheiro de bagaio, que consegue mandar fazer um despacho. CNE e o órgão deliberativo. Mesmo sendo ano zero de direito ou ano zero de administração, o civil com a CNE que tem competência para fazer um despacho. Mas se meter nisso, uma Nelson Moreira, essa é Guinness, leva gaio, porque essas. É também. É tia, assim, tá lá. É falei isso. Vou fazer nem isso. É tá fazendo. Então, acabou que ainda. Dia 15, bom posto. Lei foi claro. A urgência de presidente da Assembleia e não é bem primeiro vice. Sama, é o primeiro vice que tem. Nuno abandonar e vai ser primeiro-ministro. E eu uso aqui força. É tu e PGC. Ele diz que griselis. E que é que tem? E se a tua câmara? Se a tua câmara nega fácil. E se ela é tia Dan? Se a tia Dan, capuri que ele está doente. E se ela é Gabriela? Então, se que é que tem? Deputado mais beijo da Assembleia que não vai presidir mesa aqui de dia e tinha que quatro mais novo. Então, espaço de manobra que tem. Espaço de manobra que tem. Vou ficar tranquilo para ver espaço de manobra que tem. De quem doer? Dia 15, impostamento tem que fazer. O país está travado na base de lei e que na base de pensamento de alguém. Europa, para estar aqui está. A não ser o que acontece, garantido o nome. Estados América, para chegar aqui, diga. Não sei o que acontece. Qualquer que seja o país, se você tem um país digno de Guinness, que respeita o Estado, que está comprando como Guinness de Estado, Guinness que é montão, ou precisa de outra força, não tem limite. Eu queria homens que te pegam disso. E que por acaso ganharam Emmanuel, está falando com uma Guiné só estuda disciplina de teoria. A ver, eu estou comprando ele mal, era só uma referência. Então, assim, uma, não tem nem matemática, não tem física, que está com o meu país. Se não me seguir a Guiné, montão, homens que dormem lá de cedo, que como está dito até 10 horas, ela até pega do telemóvel, veria a Praça de Bissau, mas não contamos, tira na Praça de Bissau, do comércio de doutores de direito, doutor não sei o que, dia 15, tem que ser o dia que vai brincar no país. Lei fala 30 dias, 30 dias. E que vai ter mais um dia ou mais dois dias. Mais dois dias, não. E fala 30 dias. É, Banelson, acabou para qualquer direito do Banelson. Ele estou enganando a gente. Quem é que mentira? Quem é que mentira? Quem é que mentira? Que ele estudou um curso e está falando outro curso. Então, acabou caindo essa mentira. Acabou caindo essa mentira. Minha tia Dan consegue preparar. Vou ter que marcar onde é que se no hotel. Que vai fazer quem possa se socorro. Vai ter aqui mesmo um hotel. Vai imposta novos deputados. Povo na firma da rua, se não é que oito. É bici a vosso. Nem mancar a cana quebra. Nada. Acabou descansa. Nada a cana quebra. E depois no empossamento, voz de prisão imediatamente para se prender no caçamba que prende a senha. Brincadeira tem de acabar naquele país. A montondade tem de acabar naquele país. Montondade tem de pegar texto. Que hora pega texto? Quem que vai para a escola pega a cábula? É de seguinte. País... Tem que ser para melhores filhos de Guiné. Aqueles que queimam essa pistana na vela
É pedir noites e noites. Não estuda. Tem que tomar conta do país. É que aqueles que acham que uma malandriça tem que ser base de tudo. Tem que ser base de tudo. O país passa muito tempo na versão para malandros. Que é um malandro que não passa a ser como sendo a melhor virtude. Que Guiné só suponha o país que tem nem referência que tem no país. Nem referência. O país torna-se um para malandros. Como é que é possível? Suponha que seja jovem Guiné que anda aos 15 meses cedo. Mérito ou não que Guiné encolhe. O país que tem referência. Primeiro que eu não queria montões. Por isso vamos. Oh, nyer mo Alberto, para ko buligan, se buligan, a uno kumpanya life uno ligan, se buna ligan, ngana godal, pe mo uno kumpanya life uno ngana pugin kan probi. A mi ngata fasi life no computador, ngata fasi life ni telefon. Se buna ligan ngana tele kom. Bo no binja. Mais uma vez, pedir irmão Alberto. Tem paciência, acabou ligam. Quem que tem Alberto? Pepe, mas ninguém me serve para que ligam. A missão é leve. Ainda ligam, ainda cortam som. Se me escolhe para escrever, não ia segurar. Pelo menos ainda acompanha leve, ainda ligam. Logo assim, quem quer não vem, acaba de pedir contato com tudo de novo. Se vão não ouvir, vou estar falando para não ouvir. Vou ensinar se vão não ouvir. Bono bem. Ah, exatamente. Eu vou te chamar. Então, não é um grande sistema em que se misma para mim, em que se misma entra na linha, mas liga, em que tem como. Se a missa na live não tem igual, se liga, um obra não tem trupe em live. Boi. Cá ninguém liga, botem paciência. Quem que missa alguma coisa para escrever ali na privada? É para escrever ali no IAL. Então, e diga, ora, não construir uma nação forte. Uma nação forte é construir comes forte. E cada construir comes a montões. E a montões tchuna guiné mal. A montões tchuna. Guiné. Guiné torna um país hoje de montões de preguiçosos, de montrosos. Aquela que é o país de Kistanel. Guiné não passa fome. Guiné precisa de Guiné está pega texto. Não vai querer ser partido de Kistanel. Ao passar no partido X. Se botar na capacidade, Guiné precisa de boa. Para que isso é em causa de que é ideologia partidária? Pessoal, não é uma questão de ideologia partidária. Nenhum partido que tenha ideologia propriamente na Guiné, como na filha, é partido de questão de ideologia. Não. Mas que não precisa na Guiné. E tem na Guiné, diz, caixa de cuma. Eles só estão vivendo no Estado, na montonada de Estado. Seguindo preguiçoso, que me nada nessa vida. Nada que me nessa vida. Nada. Se acabar com a mentira, toque na Bissau, na praça de Bissau, vai estar com uma mansão, com amigos que quer, amigos que... Não. O país tem que ser para que guineense que te pega texto. Se boca pega texto, de colos na sua cabeça. Todo guineense que te pega texto, independentemente do partido que está, o país precisa. Mas que guineense que é montão, que guineense que é montão, nem se na partido que ganha eleição, guineense só precisa de boa. Guiné só capaz de Guiné que está vivendo na montanada. Que está chegando a falar Marco Vassés, Augusto Vassés, não. Guiné só capaz de Guiné. Guiné só precisa de Guiné que está defendendo causa social. Guiné só precisa de Guiné que está falando com Manaus. É ano, Guiné não passa fome, a não tem que lutar para combater fome no país. A mulher que importa a partir do Gondé. Mas o Guiné não passa, não passa a bandeira de fome, não faz a minha bandeira, independentemente do partido com Israel. Aí sim, que Guiné que o país precisa dela. Mas não, nós queremos uma cultura de montondade nunca vista hoje no país. Nunca vista. Que se torna montão preguiça, só conta mentira em chuchiguente, em chuchiguente, em chuchiguente. Assim que está chuchiguente, oh, toque! Guiante entra em conflito, é na peita em guiante, que país que apostar direito. Se o país está direito, eles é morre. É que tem nada. É que manda, botou ainda assim, está falando como ele formando direito, e tem mestrado direito, mas também vem defendido como um presidente sem por fazer um despacho. Mesmo esse menino do Kuma, CNE e um órgão dele relativo, e está falando aquela prova de despacho. Mesmo esse menino do Kuma, ele fala tudo ato tem que ser vinculado à legalidade. Isso é no artigo 8.
Mas está se de cuba, está passe que se é manda falar com pior era para o conto uma sociedade. Ora que conhecimento para na mão de alguém mal intencionado, então usamos esse conhecimento para mal intenção. Boa. Então, exatamente, é que está acontecendo na Guiné-Bissau. Quem está usando conhecimento para mal intenção? É que manda para isso está exatamente onde está ele. Então, como que por acaba aquilo? E ora que, provavelmente, partidos. Para pensa aqui que nesse sentido. Se é que a pobre Cipriano vai compreender para ser candidato para ele, para dar como novo presidente da Assembleia, é que não passa o vosso. Cipriano fica para o Parlamento 4 anos. É de quem não era, mas não precisa para ver conversa. Parlamento de casa de povo. Mesmo que isso seja uma luta política, tem que fazer na casa do Parlamento. Cipriano fica 4 anos. Cipriano que a Sama, pois não vai à eleição, Cipriano de CNE. Cipriano que a Sama, sim. Ainda, e como é que se prende CNE, e não sei como é que come, prende CNE, faz a mina viajar, mesmo para marcar data de empossamento, cavalo de um com o chefe, para dia 27. Mesmo se mesmo documento, lei falar documento, e 30 dias, dentro do espaço de 30 dias, e tem que ser um novo investidor de deputado. Mas se tal, que grupo na Palácio, que diz que tal, que vai fazer com o novo Conselho da República, que grupo, Bafamain, Banerso, uma que essas, é como se vai lançar o outro, como é para fazer 3 meses. Quando não posso um novo governo. Esse país que não miste. Esse país. E 4 anos de eleição. A boa pirilha, a boa pirilha. Por favor, me se você não oposição. Faça uma oposição digna. Digna. O pera 4 anos. O fala pobre como a mim. O fala bem gosto. Como é que é o tratado. Boa confiança. Gosto. Boa é que eu consigo durante 4 anos. Se que me vê que assim ainda consigo. Se o povo volta a confiança. Boa. Manda. Assim que está funcionando. Não, na Guiné-Bissau ninguém nem camisa de oposição. Todo mundo me se manda para estar falando como não, deputados de maioria desloca. É só uma brincadeira. Maioria desloca como? Mas está acontecendo na Guiné-Bissau. Guiné-Bissau está governo. Para pessoa para pensar, desde 1998, após guerra, nenhuma legislatura, um partido governante que ganha eleição tem fim. Nenhuma. Sem me entrupir no meio e entre os partidos. E entre partidos. É que manda. A boca passa a vida na culpa só para esse. O tanque de hipocrisia. Culpa para esse, de 74 até 1998, ele é responsável de tudo que aconteceu aqui, de tudo desgraça que aconteceu no país. De 98 para dar os, culpa PTG, culpa MADEM, culpa PRS e culpa PS. Aí sim, você não se tem a coerência e provavelmente acabou a cabeça. Mas não. Não está passando a falar 48 anos, 48 anos. Você pensa como é que 48 anos? Barcís Ocan de Silva estava na Marte. No 48 anos, Basuar Sambu estava na Marte. 48 anos, Basuar Sambu estava na Marte. É bem-vindo em Dipus. É bem-vindo em 2019. Então, para que eu podia ter coerência nesse fala? Se não me se acaba com a cultura na montanha da Guiné, não tem que ter ousaria no conta barato, não tem que parar de outro político. Não tem que achar como assim. E a política que a mim gosta deles, de forma-se política, e de que era, não falando. Apesar de mim, não estou concordando com o que eu estou fazendo, mas com você era. E se quero, e ele pagar de forma judicialmente, eu estou falando com uma compra que acabou, que eu erro. E que você, se eu volto a convencer, não se acabou. Não, Guiné-Bissau no meio de verdade. Nesse baralho, isso é que há. É como uma caça, aliás, de Nuno Gomes, que mansão de Nuno. Isso é que eu também não falo, não. Eu também não falo, não, mas é mentira. Mesmo que você que ele é baralho. Então, irmãos, para terminar, e temos que ir pedir linha de Neglor, António, que eu poderia adicionar na seta, olha, nada aqui tem que ir pedir linha, se ninguém tem, na seta, vai almoço e domingo. Olha, mas, não falta falar uma coisa. Não para, na carpa que entre países. Vou para atacar um outro, para você ver como nada boca fazenda. Bouni, para eleger novos deputados, aí só me se morrer um outro, está contra a guerra, vou ter, mas vou ter na guerra, vou morrer um outro entre vós. Se vou carregar para que tem, você não perde a boa cabeça. Mas para aquela, minha irmã de quebo, e como agora? Boa tarde, minha irmã. Boa tarde, linhas se acabou. Ah, pronto, vai ser, agora vamos ganhar de minha brother, vai. Ibarar. Epa, ali me só, parceiro, muito obrigado ainda, panha, cusala, curam. Para participar na boa direto. Além de ser como está cansado, para não fazer papel. Não, só que ainda é pirinada na linha, não é sobre um bocadinho. Antônio, por adicionar e Kevin, também por adicionar, mas eu por conta do papel. Não, a mim só quer um tempo para falar, Beto,
que eu estou falando sempre, sinceramente, ali está tendo no coração, ali está compreendendo tudo que eu estou falando. Vai. Que eu estou falando tudo e certo. A mim, que é que na pedição, nós esforça tio, né, últimos 4 anos, nós esforça tio, não faz manga de luta. Né? Mas, e mané, eu falo, para gente que está papiando na rede social, ativistas que estão falando de PSDC, a mim que está falando ativista de PSDC, não está falando ativista para direitos humanos, poder respeitar na Guiné-Bissau, para não poder ter uma nação, para não poder ter um país que todo mundo tem nesse mundo. Ou chega a Bissau, ou se sente tão feliz, para nós tudo, para que ninguém bata seu caro, para os jornalistas terem se liberdade. A não ser que ele não me disse. Mas o que é que ativistas não fazem esse tempo? E mano, eu falo assim, para a gente escala a boca, para a gente continuar luta, para não lutar para a liberdade. Que até falaram como ativista de PSC, ativista de Madema, ativista de que. Para a gente parar com o ser de bobismo na rede social. Para Zervásio. Zervásio, o que é que faz? Zervásio faz um trabalho muito brilhante. Trabalho brilhante mesmo. O que faz? Para a gente parar com isso. Eu custa para ir para a recusa. A mim, nem Marcos, doutor Marcos. A mim, não conselhar. Aí, para ir baixa esse coração um bocado. Vai, às vezes, e tem coisas que está comenta por demais. Vai, se boa, e tem gente malvados que estão aqui, né? E que só o Maurício Socorro. E tem manga de outros manga de gente que está lá. Que lá, tchuna na Guiné. Mas não é quando eu falo assim, tem coisa, Cipriano Kassama. E o Cipriano Kassama, o que é que não faz? Esse que é normal. Esse que é normal, mano. Sigo mais um mês, mas não falo assim um mês. Mas quem não fala viagem, e tem lá um vice. Isso aqui lá, para se impor a gente, para ter a pura vai adiante, para não desenvolver o país. Beto, nunca me comenta aqui o pano sobre descansar, e só esse que não tem para comentar. Eu falo muito obrigado e família tudo mantenha. Né? Ah, obrigado, minha mãe. Terei condição, bom domingo e bom descanso. Ah, para a gente. Se a gente baixa um bocado, né? Mas eu vou falar, ninguém quer comprar ninguém. A gente fica muito relaxado. Vou ver como é que o sacana não está lutando para que nem pessoal vai adiante. A nossa não está lutando para que nem pessoal vai adiante. Para que ninguém faça outra coisa para usar. Muito obrigado, Beto. Muito obrigado, Beto. Obrigado, amigo. Bom domingo. Bam. Buri, eu tenho que adicionar de novo. Não sei, toma que você ainda consegue, bom. Eu tenho que adicionar de novo. Buri, vou falar com o Sandra, mas eu faço o convite. Mandou com ele. Vai para aceitar, mas eu vou fazer. Tá bom, aguarda só. Bulinga adiciona, eu podia sair da Neguilar. O Santo é dificuldade de aceitar o convite, Buli. Aceita o convite, não adiciona aí. E que a pessoa vai mandar de novo, tem que sair da Neguilar. Bulu Santa tem dificuldade de aceitar o convite. Então, Bulu Santa tem dificuldade, acho que eu consigo me lembrar, descansa, só que eu falo a voz. Mas, não tem que ter olho na manobra desses, e de como dia 15 de julho, e tem impostado novos deputados. Aquele é que ele fala e aquele é que tem que cumprir. Se Cipriano, que presidente de Sênia, achar como a Guiné de Sênia, é que ele que é misto, é como Cipriano na viaja. Essa é uma brincadeira. Pega uma Cipriano na viaja. O país tem que parar. Pega uma New Cipriano na viaja. Então, se a tua Câmara, se me presta um como segundo vice da Assembleia, para um postamento dia 15. E vou dizer que
que papel, papel, aquilo é um papel. Aquilo de 27, aquilo é um papel. Aquilo que tem nenhum sentido. Aquilo é um papel, para ver como CNE e um órgão deliberativo. Razão pela qual e que nunca fazer um despacho. Qualquer ato que carece de legalidade, e acaba cumprir. Aquilo é que precisa de uma boa sorte. Se que ato ilegal, quem é que cumpre aquilo? Não tem que cumprir, isso é na lei. Se a lei falou isso, então, resultar oficial de guarda dia 15, então dia 15 de junho, não tem que ter empossamento. Agora, e que eu falei nem 30 mais um dia. E que nem 30 mais 12 dias, eu falei 30 mais 12 dias. Não. Se esses juristas falarem no Palácio, é para formar-se congresso do outro lado, lá é para fazer um empossamento novo seguintes. Mas esta tem que ser dia 15, após termo de empossamento novo deputado, e tendo acompanhado que prisão de voz de prisão de presidente de CNE, que é ex-presidente da Assembleia, para servir de exemplo para que ninguém mais um dia tenha ousadia, de achar como ele e tenha violado o país a ser belo prazer. Não, essa brincadeira tem limite. Essa é outra limite na Guiné-Bissau. Cipriano que é lei. Cipriano é um simples cidadão guineense que se ocupa um cargo público que elegir como responsável para cumprir. Ele que lei. Prensa é a mesma coisa. É está pagar no bom dinheiro. É está pegar no imposto que não tem cutu ali, eles contando, é recebido. Então, chega a hora de guintes que cobrar a responsabilidade na Guiné-Bissau. Basta. Que país tem que sair da questão ali? Ah, não tem ainda muro que fome na Guiné. Guiné está com a cara de Guiné ainda. Que o curo campanha que foi desastre ano. Desastre. 2 anos consecutivos. O Tenebra Cipriano está achando como se viagem de Sil está em cima de 102 deputados. Mais grave ainda, Cipriano que foi nem deputado na nova legislatura. Ele tem tipo de postura. Então, não é a minha que tem esse tempo, eu ouvi. Não fala bom, obrigado. Até não vou perceber que dia mais, mas eu tenho que ser atento para eles. É de hora de bem que se manobra. Mas não fala bom, obrigado no fundo do coração. Vou ter a condição do bom domingo. Um beijinho para vocês.